muito contente. Primeira vitória em T2, primeira vitória na Taça do Mundo. Aqui há 2 anos seguidos que tivemos muitos problemas. Aqui foi quase até a última a sofrer, mas estou muito contente, muito feliz. Nós ontem tínhamos, da parte da manhã, conseguimos a ganhar um grande avanço. À tarde adormecemos um bocadinho, para, como tínhamos bastante avanço, não valia a pena sacrificar a mecânica. Recuperaram os nossos mais diretos adversários, recuperaram um bocadinho de tempo. Mas depois hoje de manhã voltámos a atacar, recuperámos novamente o tempo, que nos foi precioso, porque a 10 km do fim tivemos um furo. Evitei, quis trazer o carro até ao fim, mas foi todo impossível, o pneu começou a se desfazer. Fomos obrigados a parar e mudar o pneu. E conseguimos uma vantagem de 55 segundos, mas que valeu a pena.